Poco X4 GT ou Redmi Note 12 T Pro, qual é o melhor? Para começarmos esse comparativo, iremos iniciar pelas especificações da bateria de ambos os celulares. Referente à bateria, tanto no Poco X4 GT como no Redmi Note 12 T Pro, em ambos os celulares você vai encontrar uma bateria de 5.080 mAh. Referente ao peso dos celulares, o Poco X4 GT pesa 200 gramas e tem 8,87 milímetros de espessura. Já por sua vez, o Redmi Note 12 T Pro pesa também 200 gramas e tem 8,87 milímetros de espessura. Referente à tela, o Poco X4 GT vem com uma tela IPS LCD de 6,6 polegadas, Full HD Plus, com 144 Hz, com 407 ppi. Já o Redmi Note 12 T Pro vem também com uma tela IPS LCD de 6,6 polegadas, Full HD Plus, com 144 Hz, com 407 ppi. Referente às câmeras, tanto no Poco X4 GT como no Redmi Note 12 T Pro, em ambos os celulares você vai encontrar um conjunto de câmeras triplas, cuja câmera principal é de 64 megapixels, e mais uma câmera de 8 megapixels ultra-wide. E a outra é uma câmera de 2 megapixels para fotos macros. Já na câmera frontal, tanto o Poco X4 GT como o Redmi Note 12 T Pro, ambos os celulares vêm com uma câmera frontal de 16 megapixels. Já no quesito desempenho, no Poco X4 GT, você vai encontrar o processador da Dimensity 8100, com 8 GB de memória RAM e 256 GB de armazenamento interno. Já no Redmi Note 12 T Pro, você vai encontrar o processador da Dimensity 8200 Ultra, com 8 GB de memória RAM e 256 GB de armazenamento interno. Bom, após algumas pesquisas e testes realizados, o Redmi Note 12 T Pro se saiu melhor nessa. Mas e para você, qual é o melhor? Poco X4 GT ou Redmi Note 12 T Pro? Deixa aí abaixo nos comentários. Então é isso, por hoje é só. Não esqueça de deixar aquele like e de se inscrever aqui no canal e ativar o sininho das notificações para ser notificado sempre que sair um vídeo novo aqui no canal. Espero que você tenha gostado do vídeo. Vou ficando por aqui e até a próxima.